Bom dia, hoje estamos aqui ó, com o Corsa, a frente dele andando, a frente dele estava jogando pro lado direito. Aí encostar um carro aqui, aí fomos verificar o que poderia ser essa perda de comando da direção, né? Chegamos aqui no pivô da direção, terminal da direção. Deixa eu focar melhor aqui. Tá vendo? Borracha rasgada. E o pivô da direção, ou o terminal da direção, tá com essa folga. Tá vendo? Você consegue ver ele balançar? Vamos trocar esse terminal da direção para normalizar.